Bom dia, meus queridos juvenis. Hoje, dia 11 de abril, nós temos mais um EBD e nós vamos falar de um tema muito importante para a nossa vida. Mas vamos começar orando, pedindo a bênção de Deus, agradecendo por mais uma oportunidade que Ele nos dá. Obrigado, Pai amado santo, porque o Senhor nos permite estar aqui na Tua presença. O Senhor nos permite aprender a Tua palavra, Senhor Deus. O Senhor nos guia, Pai. E nós te pedimos a Tua bênção neste momento. Fala ao meu coração, Senhor Deus. Fala ao coração dos juvenis por Cristo, Pai. Nos ensina, Pai, o Teu querer e a Tua vontade. E fica conosco no nome de Cristo Jesus. Perdoa os nossos pecados e nos abençoa neste momento, Pai. Amém. Nosso tema de hoje é a desobediência. O desprezo do homem à voz de Deus. O texto que a gente vai tratar é o texto de Gênesis, no capítulo 3. A gente vai falar do versículo 1 até o versículo 24. Então, Gênesis 3, de 1 a 24. Eu vou ler o texto com vocês. Mas a serpente, mais sagaz que todos os animais selváticos que o Senhor tinha feito, disse à mulher: É assim que Deus disse? Não comereis de toda a árvore do jardim? Respondeu-lhe a mulher: Do fruto das árvores do jardim podemos comer, mas do fruto da árvore que está no meio do jardim, disse Deus, dele não comereis, nem tocareis nele, para que não morrais. Então a serpente disse à mulher: É certo que não morrereis, porque Deus sabe que no dia em que dele comerdes, se vos abrirão os olhos, e como Deus sereis conhecedores do bem e do mal. Vendo a mulher que a árvore era boa para se comer, agradável aos olhos, e a árvore desejável para dar entendimento, tomou-lhe do fruto e comeu, e deu também ao marido, e ele comeu. Abriram-se então os olhos de ambos, e percebendo que estavam nus, coseram folhas de figueira e fizeram cintas para si. Quando ouviram a voz do Senhor, Deus, que andava no jardim pela viração do dia, esconderam-se da presença do Senhor Deus, o homem e sua mulher, por entre as árvores do jardim. E chamou o Senhor Deus ao homem e lhe perguntou: Onde estás? Ele respondeu: Ouvi a tua voz no jardim, e porque estava nu, tive medo e me escondi. Perguntou-lhe Deus: Quem te fez saber que estavas nu? Comeste da árvore que te ordenei que não comesses? Então disse o homem: A mulher que me deste por esposa, ela me deu da árvore e eu comi. Disse o Senhor Deus à mulher: Que é isso que fizeste? Respondeu a mulher: A serpente me enganou e eu comi. Então o Senhor Deus disse à serpente: Visto que isso fizeste, maldita és entre todos os animais domésticos e o és entre todos os animais selváticos. Rastejarás sobre o teu ventre e comerás pó todos os dias da tua vida. Porém, inimizade entre ti e a mulher, entre a tua descendência e o seu descendente. Este ferirá a cabeça e tu ferirás o calcanhar. E a mulher disse: Multiplicarei sobremodo os sofrimentos da tua gravidez. Em meio de dores darás à luz filhos. O teu desejo será para o teu marido e ele te governará. E Adão disse: Visto que atendeste à voz da tua mulher e comeste da árvore que eu te ordenara não comesses, maldita é a terra por tua causa. Em fadigas obterás dela o sustento durante os dias de tua vida. Ela produzirá também cardos e abrolhos, e tu comerás a erva do campo. No suor do teu rosto comerás o teu pão, até que tornes a terra, pois dela foste formado, porque tu és pó e ao pó tornarás. E deu o homem o nome de Eva, sua mulher, por ser a mãe de todos os seres humanos. Fez o Senhor Deus vestimenta de peles para Adão e sua mulher, e os vestiu. Então disse o Senhor Deus: Eis que o homem se tornou como um de nós, conhecedor do bem e do mal, assim que não estenda a mão e tome também da árvore da vida, e coma e vive eternamente. O Senhor Deus, por isso, o lançou fora do jardim do Éden, a fim de lavrar a terra de que fora tomado. E expulso o homem, colocou querubins ao oriente do jardim do Éden e o refulgir de uma espada que se revolvia para guardar o caminho da árvore da vida. O texto que a gente leu é um dos textos mais importantes para nós que somos cristãos.
Só que vale lembrar, neste momento, algumas coisas que aconteceram antes disso. A gente está no capítulo 3 de Gênesis, e o capítulo 1 e 2 de Gênesis, ele vai tratar da criação dos céus e da terra. Então, Deus, em determinado momento da história, que nós não sabemos, porque nós não existíamos até então, ele decide criar o universo todo. Por que que ele cria o universo? É o amor de Deus transbordando. O Pai, o Filho e o Espírito Santo têm tamanha comunhão, têm tamanho bom relacionamento, que o transbordar desse amor entre eles gera justamente o universo. E aí a gente tem no capítulo 1 de Gênesis, Deus falando, haja, e todo o universo obedece e vem a existir conforme a palavra de Deus. Então, pelo poder da palavra de Deus, pela ação do Espírito Santo, a gente tem a criação do universo. Então, no dia sexto, acontece o seguinte: Deus, ele decide criar, agora não plantas, não mais animais, sejam eles aquáticos ou selváticos, igual a gente lê, ou domésticos, não aves, não peixes, mas ele cria o homem. E lá no capítulo 2, ele diz o seguinte: façamos o homem à sua imagem, à nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Tenha ele domínio sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu, sobre os animais domésticos, sobre toda a terra e sobre todos os répteis que rastejam pela terra. E aí diz: criou Deus, pois, o homem à sua imagem, a imagem de Deus o criou, homem e mulher os criou. Então, homem e mulher, eles são criados à imagem e semelhança de Deus. E Deus, ele ordena ao homem que fosse fecundo, que se multiplicasse, que enchesse a terra, que sujeitasse a terra, enfim, que ele vivesse de forma a glorificar o nome de Deus. Então, Deus, ele prepara todo, ele cria o universo que nós conhecemos hoje, ele cria a humanidade, na sua versão macho e fêmea, homem e mulher. Esse homem que é a coroa da criação, essa humanidade que é a coroa da criação, ele recebe a ordem de Deus de cultivar e guardar o jardim. E aí a história da humanidade começa. No capítulo 3, a gente vê a figura de um ser intruso na história, o ser da serpente. Obviamente, essa serpente não é um animal que a gente conhece, mas até no próprio livro de Apocalipse ele vai se referir a essa serpente como o próprio Satanás. Então, Satanás, ele entra como um intruso nessa história belíssima de tudo muito bom, de tudo conforme a palavra de Deus, de tudo que glorifica o nome de Deus. E ela entra como intrusa para colocar dúvida no homem e na mulher a respeito de Deus. Ela se achega primeiro por Eva e ela começa a indagar sobre o que que Deus havia falado. Só que a serpente, ela age de maneira maliciosa, ela age de maneira. Ela age de modo falso. Ela não está ali tentando entender o que que Deus falou ou não. Ela está ali para colocar dúvida na palavra de Deus. E Eva, infelizmente, escuta, ela come do fruto e ela dá ao seu marido também. Então, a primeira coisa que a gente vê nesse relato de Gênesis 3 é o desprezo do homem e da mulher à voz de Deus. Por que que eu digo que é o desprezo à voz de Deus? Porque quando Deus fala, e a gente vê isso no capítulo 1 e 2 de Gênesis, todas as coisas, todos os súditos do universo, eles se dobram e falam: seja feita a sua vontade, seja feita a sua vontade. Quando Deus cria o homem, ele cria a sua própria imagem e semelhança. Ele cria com esse potencial de livremente obedecer a Deus. Só que o homem é o primeiro ser, e homem e mulher, né? É o primeiro ser que, quando Deus fala, ele não se dobra e diz: seja feita a sua vontade. Muito pelo contrário, ele despreza a voz de Deus e prefere agir conforme o próprio caminho que ele decidiu. O homem, então, ele não atende à voz de Deus. E isso vai ficar claro quando Deus vai se referir a Adão. Ele vai chamar Adão na chincha, por assim dizer. Ele vai convocar Adão para
para falar com ele. Ele sabia que Adão e Eva já tinham comido do fruto que não era para eles comerem, mas ele chama Adão e fala mais tarde: você atendeu a voz da sua mulher. O problema aqui não foi Adão ter escutado Eva, o conselho de Eva. O problema é que Adão colocou a voz de Eva acima da própria voz de Deus. Então a gente poderia ter um desfecho totalmente diferente, mas não é isso que acontece. Homem e mulher, eles se unem como cúmplices de um crime, e o crime é a desobediência à vontade de Deus, e eles pecam. Eles pecam. E esse pecado, ele gera uma crise, ele gera uma situação totalmente inesperada e desagradável para eles. O que que acontece? A relação entre Adão e Eva, a relação entre homem e mulher, ela é prejudicada, e a relação também entre o homem e a natureza, ela é prejudicada, mas principalmente a relação entre o homem e Deus é prejudicada. Então, o homem, ele cai num contexto, ele vive uma consequência do seu próprio pecado, que vai nos alcançar, porque depois de Adão e Eva, nós nascemos como filhos da desobediência, nós desobedecemos a Deus voluntariamente. Não é só o fato de a gente. Assim, querer fazer conforme a gente quer. A gente simplesmente não quer fazer a vontade de Deus, hora nenhuma. A parte de Deus, o homem não quer fazer a vontade dele. Ele desobedece porque ele quer desobedecer. Ele se agrada de desobedecer de Deus. E isso leva uma série de consequências nas relações humanas, com a natureza e com o próprio Deus. O homem, naquele momento, ele vive uma transformação de vida que a gente é só o que a gente conhece hoje. Nós não experimentamos quando nascemos nos nossos pais. Vocês não sabem o que é ter nascido sem pecado. Quando Davi ele está escrevendo o Salmo, ele diz que em pecado a minha mãe concebeu. Por quê? Porque desde quando nós somos crianças, nós já nascemos propensos a pecar. Não como algo que nós não queremos, mas nós só queremos pecar. A graça de Deus é que ela nos alcança, ainda quando a gente não conhece Ele, e nos bloqueia mesmo de pecar do jeito que a gente quer. Mas a gente pode ver isso em vários momentos. Quando, por exemplo, os seus pais falam alguma coisa e vocês teimam em fazer, desobedecer a eles. Ou quando a gente tenta enganar um colega ou a professora do colégio, ou quando, enfim, a gente manifesta esse pecado e, em última instância, é o pecado de desobedecer a Deus, porque tudo que Deus faz é bom. E na lei de Deus, por exemplo, eu falei do pecado contra os nossos pais, a gente aprende a honrar pai e mãe. A gente aprende a não mentir, a não dar falso testemunho. Então, nós, pelo nosso querer mesmo, a gente desobedece a Deus. Ainda que a gente desobedeça as pessoas que estão ao nosso redor, ou a gente desagrade essas pessoas ao nosso redor, no fim das contas, tudo isso é desobediência a Deus, ao querer dele para nós, que é maravilhoso, que é bom, que é perfeito. Então, nesse momento, Adão e Eva, eles não calcularam o que poderia acontecer com eles. A desobediência deles, a princípio, pareceu só, vou ver no que vai dar. Eles experimentaram, não ouvir a voz de Deus, desprezar a voz de Deus mesmo. Só que eles tiveram consequências que não só atingiram a eles, mas atingiram a todos nós, todos nós. E todos nós sofremos hoje em dia por conta desse pecado, desse primeiro pecado, desse casal no Jardim do Éden. Esse casal que tinha tudo que eles precisavam. Eles tinham a presença de Deus, dia após dia. Deus estava ali conversando com eles, andando com eles, guardando, protegendo, dirigindo eles. Eles tinham um emprego, eles tinham uma atividade para fazer, eles tinham que guardar e cultivar e guardar o jardim. Eles tinham um ao outro, o relacionamento dos dois, eles não estavam sozinhos, eles tinham um ao outro. Eles tinham tudo que eles precisavam, de comida, tinham frutas diversas,
legumes diversos, eu sei que vocês não gostam, mas tinha bastante lá também. E ainda assim eles desprezam a voz de Deus e desobedecem a Deus. Só que Deus, ele é bondoso conosco. E até quando a gente se coloca em situações de apuros mesmo, quando a gente toma atitudes, que nos colocam em perigo, Deus ainda assim ele vem e nos socorre. E lá no finalzinho, por mais que eles tentassem, esconder o pecado deles, eles não conseguiram esconder de Deus o pecado da desobediência. E todos os nossos pecados estão perante os olhos de Deus. Deus ele vê todas as coisas. Mas Deus ele faz uma promessa para eles. Apesar do que eles fizeram, ele promete que o descendente da mulher ele feriria a cabeça da serpente. E aqui a gente tem o princípio do Evangelho, que é a promessa de Jesus Cristo. Por que Jesus Cristo? Porque o primeiro Adão, ele pecou contra Deus. E nós somos filhos de Adão, a gente cai junto com ele. A gente morre espiritualmente. O pecado da desobediência, ele só não só deixa Deus triste. Ele tem consequências para todos os âmbitos da nossa vida. Mas Jesus Cristo, quando veio, e a gente comemorou a Páscoa no domingo passado, Jesus Cristo, quando veio, ele viveu a vida perfeita sem desobedecer a Deus. E não só sem desobedecer a Deus, mas sem desobedecer aos seus pais. Ele viveu a vida nessa terra dele de modo perfeito. Ele agradou a Deus todos os dias da vida dele. Ele caminhou com Deus todos os dias da vida dele. E um dia ele se sacrificou por nós. Ele morreu na cruz por nós. E a gente comemorou não só a morte, mas também a ressurreição de Jesus Cristo. Se Cristo tivesse apenas morrido por nós, a nossa esperança tinha ido embora. Mas como ele ressurge, ele ressuscita, a gente tem a nossa esperança viva até hoje. Ele está vivo, ele está conosco até hoje, aqueles que servem a ele, aqueles que creem no Evangelho, e ele vai voltar um dia. Então a promessa que Deus faz para esse casal que fracassou é que eu não vou destruir vocês. Deus ali ele podia fazer o que ele quisesse com a humanidade. Mas ainda naquele momento de desobediência, ainda naquele momento de vivência das consequências da desobediência deles, Deus ele promete a salvação para a vida deles, que se cumpre em Jesus Cristo. Em Jesus Cristo. Então, apesar de nós, apesar de nós, apesar de nós sabermos o que é correto e não cumprirmos, apesar de nós termos a Bíblia e não levarmos em consideração o que está escrito aqui, muitas vezes. Às vezes a gente não vê nem muito sentido de porquê. Poxa, mas esse livro, o que que esse livro tem a ver comigo? E tem tudo a ver. Tem tudo a ver com você. Nós sofremos as consequências da desobediência dos nossos pais. Do nosso pai, Adão e Eva. Mas Jesus Cristo, ele vem para interferir na nossa vida. E hoje é dia da gente ter a nossa comunhão com Deus restabelecida por meio de Jesus. Como? Se arrependendo e crendo no que ele fez por nós. Nós não podemos sozinhos. Se você tentar ser obediente a Deus, você vai fracassar. Você precisa de uma intervenção de Deus na sua vida. Você precisa da ação de Deus na sua vida para você ser capacitado pelo Espírito Santo para obedecer a Ele. E assim glorificar o nome dele e assim viver de modo a alegrar a Deus. E como você consegue essa capacitação? Como você consegue passar de um desobediente, que gosta de ser desobediente, a alguém que se alegra em viver para agradar, para adorar, para honrar o nome de Deus? Por Jesus Cristo. Jesus é a nossa solução, é a nossa salvação. Ele é o nosso Salvador. E que nesse momento, nesse dia de hoje, neste domingo, que você não venha desprezar a voz de Deus. Não a voz do Lucas que está falando para você aqui, mas o que está na palavra de Deus. Que você não venha desprezar o que você tem ouvido ao longo da sua vida, que é curtinha, você ainda tem muita vida para viver, mas a respeito de Jesus. Jesus, ele veio
Ele veio para te salvar. E hoje ele está esperando por você. Basta você se render a ele. Amém? Vamos orar? Eu te agradeço, Senhor Deus, por mais uma oportunidade que o Senhor nos dá de ouvir a tua palavra. Eu te agradeço, Deus, porque nós desobedecemos a ti, Pai. Nós desprezamos a tua voz, Pai. Nós não calculamos, Pai, as consequências das nossas atitudes, muitas das vezes. Nós não conseguimos sem o Senhor, Pai. Mas Jesus Cristo veio por nós. Nós recentemente comemoramos a Páscoa, Senhor Deus. E mais uma vez nós te agradecemos pela morte, pela ressurreição de Jesus Cristo, o nosso Senhor. E nós esperamos o retorno do nosso Salvador. Que o Senhor toque, Pai, no meu coração e no coração dos juvenis, Pai, cada um deles. Que eles possam, não mais como Adão e Eva fizeram, desobedecer a Ti, mas hoje, pelo poder do Espírito Santo em nossas vidas, Pai, pela capacitação dada em Jesus Cristo, nós possamos te obedecer e te alegrar, Pai. Fica conosco, em nome de Cristo Jesus. Amém. Tchau, tchau.